Sejam bem-vindos ao nosso curso de extensão. Meu nome é Rafael, eu sou professor de toxicologia do curso de farmácia da Universidade Federal de São Paulo, campus Diadema. Nessa videoaula, nós abordaremos os principais conceitos, né, envolvidos nas reações adversas a medicamentos, bem como um destaque, na verdade, para o uso off-label, né, de cloroquina, hidroxicloroquina e azitromicina para o tratamento da COVID-19. Qual que é a definição, então, de reação adversa a medicamento? De acordo com a Organização Mundial de Saúde, é qualquer resposta que seja prejudicial ou indesejável a um paciente, né, e ela não é intencional, numa dose que é usualmente empregada na terapia. Então, se o indivíduo faz a utilização de uma dose excessiva, né, de acordo com a definição, isso não caracteriza uma reação adversa a medicamento, e sim uma intoxicação aguda. Então, assim que uma dose, né, é prescrita, uma dose terapêutica, né, um fármaco é prescrito para um indivíduo, o que se espera desse fármaco? Que ele exerça seu efeito principal, né, seu efeito primário, que a gente diz, que é o efeito terapêutico. No entanto, alguns desses efeitos secundários que a gente diz podem aparecer, né, que são efeitos, na sua grande maioria, indesejáveis, e a gente chama de efeitos adversos. Aqui cabe uma ressalva. A gente vai falar muito sobre efeito adverso ou reação adversa. São termos, na prática, intercambiáveis, que a gente diz, são sinônimos, né? Uma pequena ressalva, né? Um efeito, na verdade, um medicamento causa um efeito, né? Aqui, no caso adverso, a gente está falando. Já o paciente manifesta a reação. Tá? Por mais que sejam similares, estes são os únicos detalhes com relação a efeito adverso e reação adversa. Outro ponto que merece destaque é a distinção entre um evento e um efeito adverso, né? Então, um evento adverso, na verdade, é qualquer manifestação indesejável que o sujeito tenha durante um tratamento farmacológico, mas ele não possui necessariamente uma relação causal com a utilização de medicamento. Já o efeito adverso, ele possui essa relação causal com o uso de medicamento. Então, um indivíduo, né, que segue um esquema posológico, né, prescrito por um médico, né, aqui a gente está demonstrando, né, no gráfico que está apresentado para vocês, uma administração por via oral, de um comprimido, por exemplo, né, de um indivíduo que faz uso prolongado de um determinado fármaco. O que acontece com a concentração plasmática desse fármaco no organismo? Conforme o indivíduo segue a mesma dose, né, e o mesmo padrão de administração, ou seja, mantém a frequência de administração, ele começa a atingir uma concentração que a gente chama concentração de equilíbrio, que está delimitado pela linha pontilhada do gráfico, né, que é justamente a concentração plasmática desejável e a qual vai ser responsável por exercer o efeito terapêutico. O que acontece, né? Alguns pacientes, né, na mínima exposição que eles têm a esse fármaco, eles podem desenvolver algum tipo de reação, né? Podem desenvolver um efeito indesejável, né? Que geralmente nós utilizamos o termo como hipersuscetibilidade. O que são hipersuscetibilidades? São efeitos adversos que ocorrem em concentrações subterapêuticas, né, e acabam incluindo o quê? Processos alérgicos, idiosincrasias, né, que são respostas qualitativamente diferentes do que normalmente é observado, e essas reações são potencialmente graves, né? Ou seja, se o indivíduo conhece, por exemplo, que ele é alérgico a uma determinada medicação, ele deve evitar o seu uso. Já se essa reação, se ele desconhece, né, e um medicamento é prescrito e ele acaba desenvolvendo um processo alérgico, ele tem que descontinuar o tratamento, tá? E normalmente buscar um tratamento auxiliar para essa reação adversa. Já os efeitos tóxicos, eles são manifestados em concentrações que a gente diz supraterapêuticas. Então, vocês estão vendo no gráfico, né, uma curva acompanhando, né, uma linha vermelha, né, que ultrapassa, na verdade, a concentração desejável. Né, e nisso pode incorrer em toxicidade.
Por que que isso acontece? Né? Alguns pacientes apresentam, mesmo numa dose que é usualmente empregada na terapêutica para a população em geral, né, eles podem apresentar variações genéticas que alterem, por exemplo, alguma etapa farmacocinética, ou seja, processo de absorção, distribuição, excreção e biotransformação de fármacos. Né, então, o comprometimento de alguma dessas etapas pode acarretar em acúmulo desse fármaco no organismo e ele desenvolver um efeito tóxico. Né, não só essas variações genéticas contam, mas uma doença associada também, né? Especialmente uma doença hepática, uma doença renal, podem predispor esse efeito tóxico. E cabe ressaltar aqui também, muitas reações adversas que promovem esse efeito tóxico são decorrentes de interações medicamentosas, ou seja, quando o indivíduo utiliza dois ou mais medicamentos concomitantemente. Nesse caso, o que deve-se fazer? Se for constatado efeito tóxico no sujeito, uma das intervenções que se tem é reduzir a dose para que ele continue o tratamento. Mas, se a reação manifestada for grave o suficiente, o indivíduo tem que descontinuar o uso desse medicamento. E efeito colateral. Muito a gente tem ouvido falar na mídia, né, em alguns artigos científicos, o efeito colateral de determinada substância é diarreia, o efeito colateral dessa substância é arritmia. Né? O que são efeitos colaterais? Na verdade, são efeitos adversos que ocorrem, né, na concentração terapêutica do fármaco. Ou seja, elas estão dentro dessa linha pontilhada que vocês estão vendo aí. E a gente tem algumas indicações para isso. Né? Como é que esses efeitos acontecem? Então, eles podem ter um mecanismo completamente distinto do que é o terapêutico. Né? A gente pode citar como exemplo antidepressivo tricíclico, né? Que pode apresentar como efeito colateral, secura na boca, né? Um efeito completamente distinto do que é o terapêutico, né? Uma ação distinta. Ou ele pode ter o mesmo mecanismo, né, de ação terapêutica, mas em outro tecido. Né? É o que acontece, por exemplo, com o uso de sildenafil, né? E os pacientes desenvolverem distúrbios de visão, alteração de cor, principalmente. Né? Isso é comum. Né? E, geralmente, essas reações, né, são inevitáveis. Né? O indivíduo pode manifestar a qualquer momento. Aí, de acordo com a gravidade desse efeito, o indivíduo tem que ou tolerar, né, ou simplesmente tratar a reação adversa, ou dependendo, se ela for muito grave, descontinuar o tratamento. Então, vocês estão me ouvindo também falar muito a respeito de gravidade, né? Isso é uma das classificações que é utilizada nessa parte de reação adversa medicamento, ou seja, classificação quanto à gravidade de uma reação adversa. Então, elas podem ser classificadas como leve, ou seja, não produzem uma invalidez no paciente, e podem ou não requerer um tratamento para essa reação adversa, mas o indivíduo não precisa fazer a interrupção do tratamento. Ela é considerada moderada quando ela gera uma invalidez, que a gente diz transitória, né, e ela requer o tratamento para conter a evolução dessa reação adversa. Mas, nesse caso, não é necessário que o indivíduo faça a interrupção do tratamento. Já as reações graves, né, elas podem ameaçar diretamente a vida do paciente, né, provocar hospitalização e ainda provocar sequelas permanentes nesses indivíduos. Aí, nesses casos, o que deve ser feito? Né, eles devem descontinuar o tratamento e, muitas vezes, tratar essa reação adversa, tratar especificamente, né, o efeito que foi causado por um determinado medicamento. E, obviamente, né, a reação mais grave é quando o paciente vem aqui, a óbito. Um outro tipo de classificação que a gente tem nessa parte de medicamentos, né, de reações adversas, é a classificação quanto à frequência. Então, a gente consegue estimar o número de uma determinada reação adversa, né, que ocorre numa população que toma um determinado medicamento. É uma fração. Então, a gente tem desde reações muito comuns, né, até reações muito raras, né, onde a gente tem
aí uma a cada 10 mil ou uma a cada 100 mil pacientes que são acometidos por uma reação adversa. Qual que é o grande problema que a gente enfrenta para classificar, por exemplo, quanto à frequência? Né? Primeira coisa, né, o número de casos que são notificados, né, que muitas vezes são aquém do esperado, né, eles são subnotificados, que a gente diz. Outro grande problema que nós temos é tentar encontrar um número de pessoas que fazem uso daquela medicação, né? Então, é o que a gente diz, de estimar o denominador dessa fração. Tá? Esses são os dois grandes empecilhos que a gente tem para classificar uma reação adversa quanto à frequência. Bom, nem todas as pessoas, né, estão predispostas a desenvolver uma reação adversa. Em alguns casos, é praticamente imprevisível, né? Mas a gente consegue, vamos dizer assim, predizer, tem alguns fatores que a gente considera de risco para o desenvolvimento de uma reação adversa. Então, a idade, né, pacientes neonatos são mais suscetíveis a desenvolver uma reação adversa, né, pacientes idosos, principalmente, né, eles têm uma alteração fisiológica própria da idade, né, diminuição de secreção de ácido gástrico, diminuição de circulação sanguínea em tecido hepático, em tecido renal, comprometendo então processos de eliminação, então predispondo esse sujeito a uma reação adversa. Outros fatores, né, uma doença associada, né, especialmente as cardiopatias, né, doença hepática, doença renal, também podem comprometer o sujeito e, inevitavelmente, predispô-lo a uma reação adversa. As interações medicamentosas, como a gente comentou em alguns slides anteriores, né, elas podem sim ser causa suficiente para desencadear uma reação adversa. E os hábitos desse paciente, ou seja, se ele é um alcoolista, né, se ele é um tabagista, né, a gente tem relatos na literatura que o abuso de substâncias, por exemplo, impacta negativamente, né, na terapia do sujeito, né, também predispondo a uma reação adversa medicamentosa. Pois bem, nós temos visto muitos trabalhos, né, a mídia divulgando muita informação a respeito da Covid-19 e em alguns grandes países, né, como China, Itália, França, Espanha, tem feito uso, que a gente diz, off-label de determinados fármacos. Aqui em específico, a gente vai mencionar três, né? A cloroquina, a hidroxicloroquina e a azitromicina. A maioria desses estudos, né, que estão sendo conduzidos foram baseados na atividade antiviral que foi testada in vitro, né? Então, a gente tem pouca informação com relação à eficácia, né, dessas substâncias e a sua segurança para o tratamento da Covid-19. Aqui vale ressaltar um ponto, né, o que é o uso off-label, né, de um medicamento. Na verdade, o médico prescreve uma medicação, né, para uma indicação, né, terapêutica que não foi aprovada por uma autoridade sanitária. No nosso país, né, a autoridade sanitária é a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que é a Anvisa. Em miúdos, o que isso quer dizer? Né? Quer dizer que não tem na bula, né, uma indicação terapêutica para aquilo que está se tentando resolver, tá certo? Então você está usando um medicamento que não tem uma finalidade, né, que está descrita em bula. Bom, cloroquina e hidroxicloroquina, então, quais são as indicações terapêuticas dela? A primeira delas é, sem dúvida, a malária. Esses fármacos foram desenvolvidos para o tratamento da malária, especificamente da forma esquizonte do parasita. Mais recentemente, né, esse fármaco também foi indicado para tratamento de doenças autoimunes, né, como lúpus eritematoso sistêmico, né, e artrite reumatoide. Tem se mostrado eficiente nesses casos. E, né, como eu falei para vocês, com base em estudos in vitro, né, tem se empregado, né, o uso desses dois fármacos para o tratamento da Covid-19. Então, eu vou mostrar para vocês alguns trabalhos, na verdade, né, relacionados
as reações adversas desses dois fármacos, especificamente para as três indicações terapêuticas, né, que eu apontei para vocês: malária, lúpus eritematoso e artrite reumatoide. Os principais, né, efeitos adversos mais comuns que a gente encontra para esses dois fármacos, sem dúvida, são alterações do trato gastrointestinal. Então, náusea, vômito, diarreia, são os mais comuns com a utilização dessas substâncias. Alguns efeitos raros, né, podem ser manifestados, né, como efeitos neurológicos, confusão mental, convulsão, né, o paciente pode desenvolver. Efeitos cardiovasculares, né, vasodilatação, hipotensão, são efeitos que podem acontecer, são raros também, e arritmias cardíacas, né. Aqui vale ressaltar que esses efeitos, eles também podem acontecer se a administração for feita por via intravenosa e a infusão for feita de uma maneira, vamos dizer assim, mais rápida do que habitual, se a velocidade da administração for mais rápida. Isso pode promover, inclusive, um efeito tóxico, e um deles inclui a arritmia cardíaca. Outras manifestações também raras, né, como prurido, né, coceira, sensação de ardor na pele, né, também são efeitos que a gente diz que podem se manifestar, são raros de acontecer, mas eles ocorrem de maneira intensa, né, o que muitas vezes faz o indivíduo descontinuar a utilização por conta desses efeitos. Sem dúvida, o grande problema desses dois fármacos está relacionado à toxicidade ocular, especificamente retinotoxicidade e depósito desses fármacos na córnea. Então, o que acontece? Na verdade, tanto a cloroquina quanto a hidroxicloroquina, elas têm afinidade pelo epitélio pigmentar de algumas estruturas oculares, especialmente que tem melanina, né, como retina, né, e o coroide. Claro, essa toxicidade, ela se manifesta com o uso prolongado desses fármacos. Então, está mais associado ao uso, por exemplo, em casos de tratamento de doenças autoimunes, né, lúpus eritematoso, artrite reumatoide. E é muito mais comum até na cloroquina do que na hidroxicloroquina. Então, aparentemente, a hidroxicloroquina se mostra mais segura nesse aspecto. E, sem dúvida, a forma mais grave, né, que a gente tem na literatura são os quadros de retinotoxicidade ou retinopatias, né, que a gente encontra. São doenças, de uma maneira geral, progressivas. Elas vão acontecendo com esse uso prolongado do fármaco e são irreversíveis, né, podendo comprometer a visão do indivíduo. Tá, há relatos na literatura, né, de detecção precoce desse quadro, né, pode ocorrer 9 meses após o início do tratamento ou tardiamente, né, 7 anos até após cessar o uso do fármaco. Então, são doenças que impactam, na verdade, reações adversas, na verdade, que impactam negativamente o indivíduo. E uma forma mais leve também já foi descrita, né, que são os depósitos na córnea, né, que eles podem ser manifestados 3 dias após o início da administração desses fármacos. Nesses casos, pode envolver indivíduos que estão sob uso de tratamento da malária, por exemplo, né, que se faz o uso até uma semana, por exemplo. Tá? E foi demonstrado que, se o indivíduo descontinua esse tratamento, esse processo pode ser reversível, tá? Não comprometendo a visão do indivíduo. Um outro fármaco que está sendo empregado, né, para o tratamento da COVID-19 é a azitromicina. A azitromicina é um antibiótico da classe dos macrolídeos, né, de amplo espectro, indicada especialmente para o tratamento das infecções bacterianas, tanto do trato respiratório quanto do trato urinário. Né? Então, novamente, eu vou abordar um pouco quais são os principais efeitos adversos, né, relacionados ao tratamento das infecções bacterianas. Né? Obviamente, o mais comum são esses distúrbios gastrointestinais que a gente tem. Né? Náuseas e vômitos são os mais proeminentes. Algumas reações alérgicas, elas podem acontecer. Se elas ocorrem, né, o fármaco tem que ser descontinuado, mas elas são raras, né?
Normalmente, indivíduos que estão tratados com penicilina, por exemplo, eles são até mais predispostos a desenvolver um processo de reação alérgica do que com tratamento com macrolídeos, né, como azitromicina. Alguns sintomas neurológicos também já foram descritos, né? Tontura, alteração de paladar, parestesia, ou seja, formigamento de alguns membros, né? Algumas agulhadas, né, que o paciente relata, descreve, fazem parte desse sintoma. E também são raros de acontecer. Mas, sem dúvida, um fenômeno, na verdade, que também é raro, né? Uma reação adversa, rara de se acontecer, mas que pode comprometer o indivíduo, são as arritmias ventriculares. Né? Então, a azitromicina, ela pode prolongar esse intervalo que a gente chama QT, que ele é medido no eletrocardiograma, né? E muitas vezes ele é relatado como síndrome do QT longo, né? Nada mais é do que medir o impulso elétrico das células cardíacas, né? Especialmente do ventrículo. Né? Então, esse prolongamento, na verdade, está relacionado com a contração desses músculos cardíacos, ventriculares, principalmente. Né? E esse intervalo QT, ele está relacionado à contração desses ventrículos, né? Captação de sangue e bombeamento depois de sangue, uma nova contração. Uma nova contração. Então, esse atraso, ele acaba gerando uma alteração de batimento cardíaco. Tá certo? Então, alguns pacientes, na sua grande maioria, eles são assintomáticos. Né? Mas alguns deles, eles podem sim manifestar alguns sintomas, como, por exemplo, desmaio, tontura, convulsão e formas mais graves, dependendo da erraticidade que a gente diz desses batimentos cardíacos, podem comprometer o indivíduo, levando a uma síncope e uma morte súbita. Qual que é o grande problema que a gente tem, que a gente tem visto, né, em alguns casos, e está sendo disseminado na mídia? Né, utilização de cloroquina ou hidroxicloroquina em associação com a azitromicina. O que acontece? São dois fármacos que, de alguma maneira, têm um risco, né, de desenvolver arritmias cardíacas. A associação deles promove um efeito que a gente chama de efeito aditivo, né, ou seja, quando eles são administrados concomitantemente, a chance de se desenvolver uma arritmia cardíaca aumenta. Então, de uma maneira geral, o que que é preconizado, né? Se evitar, né, esse tipo de associação, né? Justamente por conta desse efeito que pode ser grave e fatal. Ainda com relação à COVID-19, né, a gente vê esse uso off-label de fármacos pautado, né, em estudos in vitro, né, de atividade antiviral. Ah, mas Rafael, não seria interessante isso? Sim, sem dúvida, é interessante, né? Mas a gente não pode descartar os ensaios clínicos, né? Fazendo uma analogia, né, com antimicrobianos, antitumorais, né, uma série, né, de possíveis candidatos a fármacos demonstraram uma excelente atividade antimicrobiana, uma excelente atividade antitumoral, né, quando testados in vitro, mas falharam completamente em estudos clínicos. Por isso que é importante a gente ter não só a parte in vitro, mas uma parte clínica muito importante envolvida nesses estudos, né, para se atestar a eficácia e, além de eficácia, a segurança desses fármacos, né. Então, o que a gente tem, né, para o tratamento da COVID? É o que a gente tem visto, né, muitos estudos clínicos, ausência de grupos controle para se atestar justamente, né, a eficácia e a segurança. Número de pacientes em muitos deles, muitos desses estudos, é reduzido, chega a ser 20, de 20 pacientes. Sabe? A gente tem uma enormidade de indivíduos que estão infectados, né, com a COVID, com o coronavírus. Né? Isso torna difícil algumas interpretações. Né? Por quê? Né? Especialmente nesses estudos que têm poucos pacientes. Que basicamente a gente vai ter dois desfechos. Né? Ou o indivíduo é curado, né? E se ele é curado, é inferido, na verdade, que o tratamento foi um sucesso, o tratamento farmacológico. E se o indivíduo vem a óbito, ele vem a óbito por conta da COVID. Qual que é o problema aqui? Voltando na parte de interação medicamentosa. Imagina que teve uma associação
entre hidroxicloroquina ou cloroquina e azitromicina, né? E alguns pacientes, obviamente, melhoraram e outros pacientes vieram a óbito. Se a gente pensar que na maioria desses casos, o número de idosos que são afetados pela doença é grande, né, acima de 60 anos, e se a gente também parar para pensar que muitos deles têm comorbidades, têm outras doenças associadas, especialmente doenças cardíacas, e possivelmente uma arritmia, né, essa distinção de óbito fica difícil. Como é que eu vou atestar se o indivíduo morreu pela doença ou se ele morreu pelo tratamento farmacológico ou se o tratamento farmacológico, né, foi um gatilho, por exemplo, para a morte do indivíduo? Então fica muito difícil essa constatação sem um estudo clínico eficaz. De uma maneira geral, o que a gente tem, né, de impactos dessas reações adversas, né, especialmente o profissional da saúde, né, ele está intimamente ligado a isso. Ele sabe, por exemplo, que essas reações aumentam o número de hospitalizações que são decorrentes, né, dessas reações. Aumenta não só o número de hospitalização, mas assim, inclusive o tempo de permanência de um indivíduo no hospital. E muitos deles podem vir a óbito por conta dessas reações adversas, né? Além disso, né, a gente ressaltou alguns casos que essas reações adversas elas podem impactar negativamente na qualidade de vida do indivíduo, né? Inclusive gerar uma perda, que a gente fala de confiança, do tratamento farmacológico prescrito por um médico, né? E, né, se o indivíduo apresentar alguma sequela, aí acaba até piorando em termos de custos, que a gente diz, não só custo para o indivíduo, mas custo para o Estado como um todo, né? Então, há de se ponderar essa questão de risco e benefício relacionado a essas reações adversas. Pois bem, eu espero que vocês tenham gostado, né, dessa videoaula. Eu vou deixar algumas referências que eu utilizei para a elaboração, então, dos slides. Muito obrigado pela atenção de todos.